E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Maicon, trazendo mais um game pra vocês aí. Não precisa nem apresentar, galera. Vocês estão vendo que é o God of War, Chains of the Olympus. Entendeu? É muito jogo, jogaço do PSP, mano. Vamos que vamos. Vamos lá, novo jogo. Vou botar logo. Ah, não tem modo Deus. Ah, mano. Então vamos no modo Hero mesmo. Ah, mano. Galera, eu vou pedir a vocês que já deixem o like no início do vídeo, beleza? E outra coisa, recadinho. Vamos aí checar a playlist do canal, beleza, galera? Depois no final do vídeo comenta. Esse aí é o jocaço, mano. Lembrando, galera, se vocês quiserem detonado desse game aqui, só deixar aí que eu de repente eu faço detonado. Se houver um detonado, vai ser não aqui, mas lá no Mac Detona, que é o canal que eu detono o jogo, beleza? Tamo junto e misturado aí, vamos lá. Nossa, Kratos, Kaladelpa, the gods. Esse tipo de jogo aí, cara. Pô, mano, esse jogo. Cara, que falar que nunca jogou esse game aí, galera. Pô, pega aí um collection do PS3 aí, entendeu? Tem todos os jogos numa coleção só. Vale muito a pena, é muito divertido. São jogos que valem a pena. Isso aqui é do PSP, mano. Que o jogo tá rodando lindamente. Lindamente rodando. Vamos lá. Nossa, saudadezinho. Ah, mano. Aí vem as explicações básicas. Acho que quem já jogou no PS2 sabe. Nossa, mano. Os caras aqui não perdoam. Não. Toma, vem cá, dá um abraço no ti. Dá um abraço no ti. Vem cá, me dá um abraço no ti, vem, vem. Isso, bonito. Abraço no ti aqui. Abraço no tio. Toma. Cara, o gráfico desse jogo, simplesmente, na minha opinião, para o PSP tá perfeito, velho. Se jogar isso num portátil, poder jogar numa fila de um banco, entendeu? Ou num ponto de ônibus, sei lá. Ou de repente até no intervalo de um lanche ou na hora do almoço, é sensacional, mano. Fala sério. Lindão, 16 hits, 19 hits, 25 hits, 27. Vai, vai, vai. Ah, não deu pra continuar. Tinha pouco inimigo. Não, continuou lá. 40, 40, vem, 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 vem. Ah, até 40. Tá bonito, tá bonito. No Play 2 eu já fiz 80 e pouco, mano. 80 e pouco hits. Esse jogo aqui se assemelha muito com o do PS2, galera. Se assemelha muito. É um jogo que eu recomendo. Mano, se tem poucos jogos que eu recomendo pra você jogar, é a série God of War. Porque são jogos sensacionais, mano. Sensacionais. Mais um troféuzinho, vambora. Bater nesses caras aí. Ainda tem um negócio. Ainda tem uma situação ainda. O gameplay. O rep. Oh, bateu. Tava pegando um baú, palhacinho. Abraço no ti. Abraço no ti. Abraço no ti. Toma. O replay desse jogo. O que seria o replay, galera? Toda a série God of War, galera. Eu zerei já, praticamente. Não, esses daqui ainda vou jogar pra zerar. Mas do PS2, também do PS3 também zerei. E o replay é muito, muito bom, cara. O que seria o replay? Você jogar, zerar e zerar de novo. Dá vontade de zerar várias vezes. Que são jogos que são muito bacanas. E fora os segredos que você tem que. Nossa, mano! Que merda é essa? Que bosta! Ah, meu irmão. Tu é grande, mas não é dor, não, mano. Nossa! Mano! Cadê alimentar, mano? O maior come o maior. Que isso? Comeu a perninha. Ah, agora sou eu. A filha da mãe. Nossa, vocês viram? Opa! Cuidado com o traseiro. Nossa, mano. O cara parece um fuzil. Fica tirando fogo. Toma, lixão. Botei pra dormir. Botei pra. A hora que eu mais gosto. Tá pra dormir. Toma, toma. Ah, errei.
continuar. Nossa, ele se recupera, seu demole. Nossa. Nossa, passou perto essa, hein, velho. Toma. Toma. Toma na patinha. Toma. Pulou. Emendou. Bonito. Aí, ó. Vou ajudar esse aqui. Esse porretinho. Toma. Segura que é de graça. Doeu, hein? Doeu que ele salvou. Doeu. Porra, mano. Porretinho do cara, mano. É um pedaço de árvore, mano. Com... Nossa, mano. Você é louco, velho. Que vamos, mano. E olha lá. Nossa, tomou na pata. Toma, seu otário. Ih, saiu correndo, ó. Mano. Nossa, velho. Mano, é muito efeito especial, mano. Fala sério. Olha o rastro de sangue. Vamos seguir o rastro de sangue aí. Seguir o rastro de sangue. Alguém se deu mal. Nossa, que bosta é essa? Ah, tá. Vamos lá. Porra. Calma aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos invadir esse castelinho aí, bonitinho. Vamos invadir esse castelinho. Deixa eu pegar esse bagulho aqui. Calma aí. Isso aqui serve pra dar um upgrade nas armaduras, galera. Por exemplo, a arma aqui, ó. Vocês vão aqui, ó. Quem já jogou no PS2 sabe disso aqui já, né, galera? Vocês vão dando upgrade, tá vendo? Aí vai. Conforme vocês vão liberando novas armas, vocês vão podendo dar upgrade coletando esse... Parece sangue, né, galera? Vamos invadir essa porcaria aqui. Abre. Abre a porta, mariquinha. Eu não abro, não. Nossa, cheguei. Vou parar com a bagunça aqui, que eu nem sabia quem é quem. Mato todo mundo, mano. Vambora. Ó, passei a navalha em tudo. Vamos continuar. Opa. Opa. Quem tá com isso aí? Nossa. Vem, taca. Seu otário. Taca. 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 Sou muito ruimzinho, mano. Agora como é que eu vou atravessar? Pode pegar isso aqui. Atravessar pra pegar eles. Vou ensinar a eles tacarem flechas em mim. Bora. Tem que ser rápido aqui pra eles não me acertarem. Ah, esses otários. Toma. Vem. Ah, vai atirar em mim vocês? Vocês vão atirar em mim? Sangue aqui. Vem bater. Tá com medo? Ah, filha da mãe. Me acertou. Toma. Seu otário. Toma, seu otário. Vamos lá. Ah, tá. Para de explicar. Eu já entendi já, merda. Ah, entendi. Os caras vêm me atrapalhar na hora que eu vou rodar esse bagulho. Dá um abraço no papai, vem. Ah, morreram. Bora. Tchau, seus bucha. Apareci, esses otários. Nossa, pode vir todo mundo. A filha... Ah, você acertou. Você me acertou. Sério. Primeira coisa que é acabar com os arqueiros, né, galera? Os arqueiros... Essa madeirinha... A madeirinha tá de palhaçada. Ah, então toma. Seus otários. Toma, esses otários. Sou Kratos. Kratos. Vamos lá.
Quanto mais você destruir o cenário, mais, ó. Eu ia passar direto se eu subisse a escada direto. Eu ia perder, ó, tá vendo? É como se fosse... É como se fosse não, são tipo áreas secretas que você consegue achar outros itens, entendeu? Bora, fi, pega aí. Aí, ó. Aí. Agora eu tenho como upar mais a arma. Tá vendo? E cada level que ela ganha, ela fica mais poderosa. Tá vendo? Só que demora, galera. Por isso que esse jogo vale a pena você zerar várias vezes, pra você ter as armas no máximo. Muito maneiro. Claro, também você poder jogar em outros levels também, né? Você jogar no modo Deus também fica já mais complicado, mas tipo, tendo a arma certa. Subi aqui, pronto. Cheguei no topo. Adivinha com quem eu vou encontrar? Vou ter um encontro. Soldadinho, vai embora, vai. Eu sei que vocês têm família. Vai embora. Vou virar as costas. Eu vou fingir que eu não vi. Ó, eu vou fazer o seguinte: eu vou virar as costas e vou fingir que não vi você. Vou contar de 1 até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não foram embora? Ah, então tá bom. Se vocês não foram embora, mano, então vocês não querem ver o filho de vocês, né? A mãe, né? Então tá, tchau. Eu falei: vai, vou virar de costas, vai. Vou virar de costas, vai embora. Vou fingir que eu não vi você, vai. Tô de costa. Ó. A filha da mãe. Vai morrer feio, toma. Vamos lá. Ah, quero pegar aquele lá, mano. Aquele lá que é grandão, lá que entrou. Opa, tem mais item aqui, que bom. Pronto. Agora sim. Deixa eu continuar aí, a batalha vai continuar. Opa, caraca, quase que eu caí, mano. Ô, oh, viado, mano. Bora, boneco, bora. Bora, vamos devagarzinho, devagarzinho pra não cair. Oi, oi. Aí, passei. Recarregar aqui um pouco o sangue, apesar que eu tô perdendo muito pouco sangue, galera. Lá. Recuperar o sangue aqui, beleza. Yeah. Sobe, aí, pronto. Ah, mano, tá assustando as minhas mulheres. Nossa, as mulheres estão nuas, vocês viram? What evil have you wrought on this city? O que você está fazendo nessa cidade, seu Pérsia? I bring the might of Persia and the sacrament of purification. As we speak, my basilisk cleanses this land so that it may embrace the glory of the Persian Empire. Olympus has sent a message and I am here to deliver it. Nossa, eu tô medo do cara, mano. Ele quer pegar o... Nossa. So take this message back to your little gods. It will take more than a pathetic Spartan to stop the power of the Empire. Esse cara quer brigar. Ele é grande, mano. Ele não é dois, né, mano? Nossa. Ah, ele é lento, mano. Ah, mano, você é muito gordo, mano. Nossa, velho. Caracoles. Não dá pra defender esse bagulho não, mano. Nossa, mano, tirou um sangue. Vem. Vem, seu tarão, vem. Ah, mano, você é devagar pra caraca. Você é devagar pra caraca, mano. Consigo te ganhar com a mão só. Olha aí, muito lento. Só sair. Na hora que ele mandar isso aí, tem que se afastar. Ah, seu otário. Ah, seu otário. Toma, seu babaca. Toma. Toma, seu babaca. Toma.
Toma bucha. Agora tu vai ver o que que acontece contigo, seu babacão. Por favor. Por favor. Poupar a sua vida? Nunca pouparei sua vida. Pegue minhas mulheres, meus ouro. Eu não quero só mulheres feias que nem você. Tchau. Não, mano. Você vai morrer. Você vai morrer. Pronto. Acabei com ele. Ó. Recebi a relíquia dele, mané. É isso aí, mané. Acabei, mano. Você é maluco? Eu sou o Kratos. Segura R1, aperta o triângulo. Olha o poder dele, agora é meu, mano. Caraca! Olha o poder dele, ó. Vou usar o poder dele. Deixa eu chegar uns buchinhos. Junta aí, buchinho. Junta aqui. Opa! Juntou? Junta todo mundo aqui agora. Reunião. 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 Reunião, galera. Isso, galera, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido o vídeo todo. Deixa o like aí, comente se gostaram do game. Tamo junto e misturado. Falou, galera, fui.